Com o avanço da dengue no país, é natural que a população fique de olho no mosquito Aedes aegypti e acabe relaxando no cuidado com a Covid-19. O problema é que a Fiocruz registrou um aumento no número de internações e de infecções causadas pelo coronavírus, principalmente entre crianças. O levantamento indica que a maioria das vítimas não era vacinada contra a doença ou não tinha recebido as doses indicadas. A alta no número de infectados acende um alerta no governo federal. O último boletim divulgado pelo CONAS, o Conselho Nacional de Secretários de Saúde, registrou 33 mil novos casos e 164 mortes por complicações da doença na primeira semana deste mês. Ou seja, a emergência para a pandemia acabou, mas o vírus não. É ficar atento, né, especialmente para quem brincou carnaval ou, né, convive com pessoas que aproveitaram, celebraram as festividades de carnaval, né, ficar bastante atento a eventuais sintomas, né, de resfriado, quadros ali parecidos com uma gripe. Então, cuidado, prevenção é sempre mais importante e o sempre mais fácil. Este ano, o sistema vacinal contra a Covid-19 no SUS está centrado em pessoas com doenças crônicas e em crianças e jovens de 6 meses a 19 anos. Uma pesquisa da Fiocruz constatou que as crianças não vacinadas têm maior taxa de internação. Preocupado com o atual cenário, que expõe a baixa cobertura vacinal entre os pequenos, o governo lembra que o coronavírus mata e somente a vacina evita o contágio da doença. É uma doença bastante importante, é uma doença que preocupa, é a doença infecciosa que mais mata no Brasil e é preciso proteger as nossas crianças. Se nós analisarmos até a faixa etária de menores de 5 anos, no Brasil nós tivemos em 2023, apenas em 2023, 172 óbitos. São muitas crianças que perderam suas vidas porque não foram vacinadas. Ludmila, que é mãe de Yasmin, de 12 anos, e de Maria Flor, de 6 anos, não brinca quando o assunto é proteção das filhas. Ela mantém em dia a carteira de vacinação e já imunizou suas meninas com duas doses pediátricas. Falta apenas a dose de reforço. Foi um momento muito importante, né? A gente conseguir ter as vacinas aqui no Brasil. É muito triste que vocês, que são mães que podem vacinar os seus filhos contra o coronavírus, por exemplo, lá naquela época, e vocês estão com dúvida sobre a vacina? O levantamento da Fiocruz registra que entre crianças de 3 a 4 anos, apenas 22,2% delas receberam as duas doses. Entre 5 e 11 anos, 55,4% foram vacinadas duas vezes. Já a faixa entre 12 e 17 anos tem mais imunizados, são 82,6%. Coronavac da Butantan e BNT da Pfizer, as vacinas liberadas para crianças e jovens, são aplicadas de graça nos postos de saúde. Ambas têm cerca de 90% de eficácia contra a infecção e impedem o avanço da doença, reduzindo as internações. O Ministério da Saúde, a partir de 2024, recomendou a vacinação para crianças acima de 6 meses até 5 anos. Todas as vacinas incorporadas ao nosso Programa Nacional de Imunizações, elas são seguras e eficazes. Elas passam por um processo muito rigoroso de aprovação. É fundamental que os pais procurem as unidades de saúde e coloquem o cartão de vacina da criança em dia. Vacina é um pacto coletivo, né? A gente precisa que todo mundo seja vacinado para proteger outras pessoas. Pessoas, né?